Bom dia, galera! Hoje tá um lindo dia, hein? Hoje acordamos cedo aqui. Deixa eu dar uma melhorada aqui, cara. Acordamos cedo, tem bastante coisas para fazer. Olha aqui já tá os material do Pedro. Daqui a pouco nós vamos fazer aula. Gente, o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Isso aqui foi um experimento que a professora do Pedro disse pra gente fazer. E eu prometi pro Pedro que a gente vai colocar terra, né? A gente colocou no algodão, feijãozinho, olha o tamanho que cresceu, ficou top. E eu prometi para ele que eu vou plantar isso aqui numa terra, e ele tá cobrando. Então hoje a gente vai sair para coletar terra e depois a gente vai plantar isso aqui na terra para ver como vai ficar isso aí. Olha o figura aí, ó. O Pietro tá dormindo ainda, não acordou. Mas na hora que ele acordar, a gente vai direto coletar terra aí para fazer aquele experimento lá. Olha, acordou a bela adormecida? Ah, tá bom. E aí? O que que tá pegando? Olha o meu feijão. O que que tem o feijão? Tá grande. É, e o que que você prometeu para mim? Você falou que ia acordar cedo para nós fazer algo. E olha, faz hora que eu tô tentando te acordar, velho. Eu tava sonhando uma casa legal. Você tava fazendo o quê? Eu tava sonhando coisas legais quando que você tava lá, né, tentando me acordar. Eu acordei e dormi de novo. Ah, dorminhoco. Dorminhoco. Então vamos atrás das nossas paradas aí? Então vamos. Caiu da bicicleta. Você vai do quê? Bicicleta? Você já tá arrastando ela aí, é? Saímos de bicicleta, voltamos a pé, né, Pedro? Vai lá, pega lá. Cuidado, hein? Tá, fica com medo, porque senão você pode quebrar ele. E daí? Eu vou segurar ele. Cuidado que descer a escada e cair. Vai fazer o seguinte, a gente vai pôr numa garrafa PET, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, aqui a gente tem uma PET, a gente vai colocar na PET, né, Pedro? A gente vai cortar essa PET, aqui que a gente vai plantar. A gente conseguiu terra preta, vamos buscar ali no matinho. Aqui já tem terrinha preta, olha aqui. Vou mostrar pra vocês, terrinha preta. Opa, abre sacolinha. Terra preta, aqui tá o feijãozinho. Vamos cortar aqui a pet, né, Pedro? É pet. Isso aí. Olha quanta terra preta. Quanta terra preta tem aí, né? Só que ainda tem bicho nela. Ué, mas a terra tem bicho, velho. A terra não tem minhoca? Aí tinha que colocar uma minhoca também. Colocando um pouco de pedra, Pedro? É, pode pôr um pouquinho mais, só pra fazer o forro de baixo. Tá ótimo, tá ótimo. Ótimo. Tá ótimo. Mas precisa de mais um Não, pouquinho. é muito, tá bom, tá bom. Ó, a gente colocou um pouco de pedra. Agora a gente vai pôr um pouco de matéria orgânica, né? Que é Não, fui eu que coloquei a Ah, foi pedra. você? Ó, um pouco de matéria orgânica aqui que veio junto com a terra. É necessário, tá? Um pouco de matéria orgânica para criar aí um. Uma raiz bonita. É, essa matéria orgânica tem que ter. A gente vai colocar um pouco de terra agora. Que vem daqui. Daqui é? É. Tá bom. Vamos colocar aqui, né, Pedro? Vamos É. colocar, vamos E daí a colocar. gente vai tirar o feijão e colocar ali. Tá difícil aqui, o vento não deixa a gente pegar terra.
Agora a gente vai tirar o feijão. Pezinho de feijão. Pra não estragar, a gente vai tirar desse jeito. Rasgando o pote? Rasgando o pote. Se não, você pode quebrar o feijão. É perigoso estragar. É perigoso quebrar aqui, ó. O pezinho de feijão. Dele, nós não estamos querendo fazer isso, né, Pedro? É, a gente não quer. Porque senão... Aí já saiu, olha, gente... saiu inteirinho, ó. Olha. Agora vamos plantar aqui. Junto já com o algodão. Pra não ter perigo. E a gente vai pôr mais terra. Muito mais terra pra cobrir aquilo. Pôr com a mão aqui. Ó. Cobre tudo. Ainda tá pegando um pedacinho. Isso. Aqui, arrumar. Beleza. Beleza. Isso. Tem um bichinho. Você vai colocar um pouco de água? Pouquinho. Pouquinho. Não trem. Tá tremendo, rapaz. Pouco mais. Pode pôr um pouquinho mais pra... Isso. Tá ótimo. Ótimo. Não pode pôr muita água. Agora, todo dia nós temos que pôr água, tá? Olha aqui. Pra cuidar da tua planta, todo dia você tem que vir regar ela. Beleza? Senão ela vai... Senão ela morre. Entendeu? Olha lá o bichinho fugindo. Ai, caiu. Caiu lá embaixo o bichinho. Ele não morreu. Não, olha lá. Tá vivo. Promete que você vai vir todo dia regar a tua planta? Prometo. Promessa é dívida, hein? É. Então a gente vai deixar aqui, ó. Tá bom? Amanhã eu vou regar mais a ele. Você vai vir amanhã cedo regar? Tá bom. Olha como tá bonita. Parece que ela tá falando assim, ai que delícia, agora eu tô na terra. Você viu só? Daqui um dia ela vai... Ela tá falando pra você, obrigado, pai. Obrigado, Pietro. É, ela tá agradecendo você, Pietro. Amanhã a gente vem regar ela. Tá bom? Ela tá dizendo assim, ah, daqui um dia eu vou produzir feijão. Viu que legal? Uhum. Beleza. Daqui a pouco já tem feijãozinho ali. Será que vai ter feijão? Eu acho que demora um tempo, hein? É, demora. É isso aí.